Hi guys. Hello, my friends. I sm B. Okay. Let's go. I flash. I'm flashing B. Okay. Don't stop it. Go, go, come, and the DD. No, okay, Kevin. Flashback. To middle, yes. Gosto deste gajo. Don't push, don't. Don't push, don't push, don't push, don't push. Tunnel. Aqui. Tínhamos isto controlado, caralho. Ah, Ico, pronto. Temos de ter um noob na equipa que já comprou um papel 90 quando o outro lhe dá a dizer que é para fazer eco. Planta luz. A sério? Não puxo luz. Não puxo luz. Foda-se, era melhor que o P90 da linha aqui me fudesse com a M4. Até cagava logo um pé. A try A again. Como é que é, Luma? Está tudo bem? Luma sou eu, caralho. Eu é que troquei essa merda. Ninguém traz a bomba? 1B, 1B, 1B. Tu queres o Luma? Como é que sou? Lol. Troquei isso. Antes de ter o jogo começar. Olha, o Eddie fudeu aqui a pedar outro. Vão. E fudeu a pedar outro. Mataste esse atrás da caixa? Come guys. Plant, pass. Eddie, fudeste-me aqui. Caralho, já estava mesmo ali no papo. Oh, pessoal, tenham atenção quem tem a bomba. Olha, não sei quem tem a bomba ou não. Deixaram a bomba aqui na base. E ele veio. To be. E vou aqui ao A. Podes ter um caralhão se quiseres. Ah, caralho. Vai caralho! Tá morto, vamos embora! Eu posso.
Vai pela esquerda já. Pra cá com ele. Eu tava a ouvir, cabrão. Tava aqui, agachado? Tava. Foda-se. Uma bomba. O gajo é a primeira vez que faz isto. É um ninja difusa. Um ninja difuser. Chama-se ninja difusa. Isto chama-se já vais com que dada bons cornos. Ah, paneleiro! Two or three. Not yet. Long. Ah, vamos rodar para o short. Olha o mid. Tá lá um. Ficou deixando de ver onde é que ele tá. Come short. Foda-se, não tá bem errado. Onde é que ele tá? Tá mesmo à direita. Junto ao cantinho. É, caralho, foda-se. Não sei se era aquele ou não, mas olha. Purple, what the fuck are you doing? Careful and short. I told you. Este gajo. I think we need to kick this guy. I give you one more chance. Pois. Thank you. Tá lá um no mid. Isso. 1B. 2B, 2B, 2B. Eddie. Eddie, então fazer o quê, pá? Ah, não, né? Tá ali um long. Deixa o long. É slack, né, Eddie? O gajo, o Proxa tá a FK, pá. Vai plantar, Luís. Tunnels. E agora ninguém vê janela, né? Vou ver janela. Olha a janela, Ed. Vou ver. Vai um para a janela, cuidado. Não vai que ele limpou. Anda, caga, tinha sandado, sai daí. Esquece. É da WP. Não tá mal. Where are you from, my friend? Foda-se. É de Marte? Ah, basta. 1B. 2B. Long. 2. Olha, ele já fodeu com um. Está uma distância aqui ou não? Foda-se. Oh, Luís. Ah, fala sempre nas alturas erradas. Está no meio. Para caralho. Ô, mano.
middle. Go guys, go, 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 go. Para trás da caixa mesmo. A spot, guys. Ele tá, vai fazer o Ninja Diffuser. Mete a pistola. Ele tá aí atrás da smoke. Dispara para a smoke. Ele passou para o short, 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 short. Luís, short! Foda-se! Eu já sei, já vi! E porquê é que tu não plantas a bomba, caralho? Luís, ah caralho, só uma peça cravada chapadas no focinho. Foda-se. Ah, nada de ouvido. Henry, o que é que tu queres que faça? Tinhas a bomba, caralho, tu estava na puta da bomba. Ser ambicioso. Fazia o quê? Tinha de ser ambicioso. Foda-se, planta a puta da bomba e depois logo os matas. E vou aqui ao outra vez. 1B. Yeah. I saw. Uhum. Oh Luís, andas aqui com um porquê, caralho? Vai para o B. Foda-se. Um long. Olha aí, caralho. Foda-se. Vais morrer aí, Luís. Ah, então ninguém me protege, agora já estava aqui. Eu estava a dizer para diz para o B, caralho. Vais para lá fazer o quê? Foda-se. Caralho, pá! Puta-se! Caralho, pá! Dana-te! Onde é que tá a puta da bomba? Aí! Enganei-me só. Eu sou pobre. Ai, e mal tá o noob no chão, foda-se, ao Didi. É para mim, é para mim, olha. É para ele. Olha aqui. Vai ver essa merda. On beat. Be clean, go be, go be, go, guys, go, go, go. I think. Yes. Bora, o roxo é só me dar boca, caralho! Window. Acho que... Yeah. Yes. Fica a ver tu não. Ora, vês, olha, alto no coisa, o quase dropou para o chão, fodi logo aquele lá no mid. Purple, give me bomb. Se não tivesse feito isso, hein? Não matava. Estava tudo planeado. One B. Plant, plant. Luís, vais fazer o quê? Eu? Anda, Eddie, anda para trás.
Já estou 8, foda-se. Pra baixo, cara. Nice chute. Veja não. Me. Está na hora de dar um... Vamos lixar. Tenho 8 vida. Eu já sabia. Didi, precisas de alguma coisa? Nada. Ah, estás bem servido. E vou adicionar este gajo, este laranja a nesse time, que o gajo joga bem. É smoke mid. Lower tunnel, lower tunnel. Quem é que mandou este caralho cá para fora? Fui eu, botei na porta. Está ali, ó. Epa, foda-se! Sai, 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 sai. Boa, Didi. Eu ia pensar que não sabias que era com esta merda. Estava aqui um. Too long. Pois é, o gajo estava ali na caixa e ninguém o viu. Qual a caixa? No long. Mataram no aqueles, mas não o viram lá. Eu, justo não fosse os gajos a dizer que ele estava lá. Eu nem sequer vi ninguém. Só mortos. Já é bom. Hey, exclamation point. Add me on the Steam for playing with us. Long. Pro barulho, caralho. Plant. Long. Ah, olha as tunas, olha as tunas. Estava nos tunnels, caralho! Até ele estava a fazer o que é que não viu! Aí ia para me pôr atrás da caixa para checar a janela! Mas sabe já que tens de estar com um olho no burro e o outro no cigano? Ora, bom, eu não me faço em dois! Não preciso de fazer em dois, basta dar uma checada assim! Aí caralho, tudo a comprar a coisa! Olha aí, como é que tens a bola? Oh Didi, és o amarelo, né? Paul, don't make noise. Yeah. Oh, então anda lá, estás a fazer o que no longo, se a gente estamos todos aqui no B. Eu costumo ir sempre longo.
Middle, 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 guys. Planting. Check window. Smoke. Agora faixa assim e acabou-se. Há ninguém a ver cá para dentro. Vê a janela. Vou ver. Esta manada que aqui vai. Não, para valinho. Add me for playing together. Ai, o homem está a fazer 22-4. Tá no mid. Ah, oh, sério? Matou-me através da smoke? Tá bem. Teve sorte. Foda-se. É, não, mas é que é sempre o lixo que leva no cu. Sei como é que isto é? Porque o Zé que é parvo. Barulho, barulho, Idi. Não é, ele está a fazer barulho? Yeah. Ei, como é que esse tiro não o matou? Esta ronda? Claro, caralho, foda-se. Eu não sei que eu estava a olhar. Olha quantas asas de peso é que moram aqui. Só 4. Pouca coisa. We try, Kevin. Luís, caga-te dessa merda, caralho. I don't see nothing, sorry. Duraram muito tempo. Luís, já deve fazer o quê? Ai, que puta, meu. Bem, praticamente estou a jogar sozinho, né? Sim. Pronto, agora estou a jogar sozinho. Eu não vou para ali. É por R3. Plantei por R3. Sim, mas agora são 5. Então faz um. E a bomba está a drop. Este já eu podia ter limpado, é rio muito bem errado. Mete aí! Luís, mete aquilo em prática que eu te disse. O tremeliquezinho resolve sempre. Luda. Tens duas balas.
que também nenhum vinha dar a volta. I go middle to B. Ah, picha para isto, foda-se. Esse purple é um belo pato, ainda é pior que eu. Acho que o gajo está a carregar o purple. Long. Be clean. Não vem hoje? Não, aqui nada. Short, middle, short and middle. Boa, Didi. Bomb drop. Tens mais uns dois. Nice shoot. Top mid, bomb is top mid. Boa, Didi. Porquê que eu não fiz uma assist, caralho? Falta um, falta um, falta um. Não faças um barulho. Estou a jogar mal. Usa, usa os ouvidos. Tá, de esquerda, Didi. Esquerda, Didi. Short. Deve estar a soro. Isso, short. Fui aqui aos códigos do jogo, mudei a cena do som de 100 para 300. Agora isso tudo, caralho, até mete medo. Vou flashar luz. Está alguma coisa? Não. Não se quer é aqui? Nada. Lower tunnel, de rotate. É rotate para que lado? Para o B ou para o A? Bomb drop lower tunnel. Aí, puta deads que eu gravei agora com o SP. Sério, vou. No jogo deste eu mato 8. Puder até o outro tá a fazer 25. 25, 27. Matas todos. Enfim. Vou fechar. Ah, T-Base. With scout. Espera, olha o barulho. Estás-me a foder. Tá aí um, tá aí um, tá aí um. Dois. Short, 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 short. Veja o short, ah, vocês estão aí. Estão aí os dois a fazer o quê? Veja alguém, veja o short. Short. Short, short. Caralho, não consegui mudar para a pistola. Nossa, ainda morria. Caralho. Ah, pá. Caralho, meu. Mãos da punheta, caralho. They're coming middle to middle.
Middle, two middle, two middle. Three middle. Luís, Didi, vai rápido. Tá aí outro Luís. No B, no B, no B, no B, no B, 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 B. Tá nas portas. Filha da puta. Vai fazer difícil. Espera. Tá no carro, tá no carro, tá no carro, Luís. Eddie, dispara. Boa! Onde é que tá? Aí. Fazer... Aí faz a noite. Ah. Sistema. Não é sistema. Comprar o kit, Eddie. Que vergonha de jogo. Long. Tá long. Flash. Middle, middle, middle. Flash é dois. Middle, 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 middle. They rotate. Luís, o que é que se passa contigo, filho? Não digas nada. Longe. Foda-se. Foda-se, não ganho nada. Olá, deve ter sido o primeiro jogo que eu me portei como deve ser. Tiveste bem, Didi, tiveste bem. Um bocadinho de treino, pode ser que venha lá.